Fala galera, tudo bem com vocês? Ando meio sumido. Depois daquele último meu vídeo que eu postei lá, nunca mais postei nada. Mas eu tô aqui, tô bem, graças a Deus. Tô aqui curtindo aqui essa natureza aqui, essa sombra. E Deus tá abençoando cada dia mais, né? Um grande abraço pra todo mundo aí. Em breve, daqui mais pra frente eu gravo um vídeo tocando aí, viu? Um grande abraço, Deus abençoe em nome de Jesus. Saúde.